aí, galera? Beleza? Hoje nós resolvemos fazer um programa diferente. Quem apresenta o programa hoje sou eu, Tony Bahia, enquanto o Lenny foi lá para Pituaçu para cobrir o jogo Bahia e Juazeirense. Além disso, ele vai mostrar um pouco da rotina do torcedor que vai para o estádio. Lenny, chegue mais! Fala, galera! Já a caminho de Pituaçu, programa diferente hoje. Deixa Tony Bahia lá no estúdio, ele que se vire para fazer as coisas. Hoje eu quero é curtir, torcer pro meu Bahia. Nada de estúdio. Direto de Pituaçu. Bahia, minha vida, eu te amo de graça. Esquadrão de aço, não te deixo por nada. É, agora chegando bem perto aqui do caldeirão. Aquele bom e velho engarrafamentozinho de sempre. Vou ganhar de goleada. Essa é pra galera do Bahia. Passarela que já virou lenda. Porra! Chegando no estacionamento. Melhor chegar cedo pra evitar confusão. Já são 7h15. Daqui a pouquinho, tricolor em campo. Quero saber o que você tá achando da escalação do time hoje. Várias mudanças. O que é que você espera hoje contra a Juazeiration? Não rola, não. O que é que você achou, Rodrigão? As mudanças de Joel? Rapaz, eu achei que pior que está, não fica. Pote no Tiririca. Pior do que está, não fica. Valeu. Somos da turma tricolor. Somos o povo do amor. E quem nos vê sem vibração. Vamos avante, esquadrão. Vamos, serás o vencedor. Querida, Tony Bahia está aqui. Um abraço aí para toda a torcida tricolor, beleza? Galera, hoje eu estou trazendo aqui um amigo que vai fazer um comentário de tudo que você não viu no jogo. André Gogó, chegue mais! Muito obrigado, Tony Bahia. Eu fico feliz por fazer parte dessa família TVCBahia.com. Agora vamos aos lances que não são nem os melhores nem os piores, mas aqueles lances que você provavelmente não viu. Começa o jogo aqui no estádio de Pituaçu. O clima tá bom, todo mundo em filinha pra não se perder. Alguém trouxe o pai? Esse deve ser o pai de Souza. Olha seu bigodinho. Contamos com a presença da imensa torcida do Juazeirense. Uma torcida muito brava, muito agressiva. Mas nós temos o nosso cão de aço. Cão de aço que vai nos proteger de qualquer mal que rolar dentro de campo. E o jogo continua. Opa! Falta! Chama a ambulância! E a torcida já se demonstra preocupada com a situação do jogador. Que é isso, que é isso? Gol! Como assim gol? A gente nem viu o lance do gol. Que cinegrafista é esse, produção? Vamos corrigir isso aí, hein? E acaba o jogo. Bahia 2, Juazeirense 0. E ficamos aqui com os lances que você viu e que não queria ver. É isso aí, galera. Por hoje é só. Próximo jogo, tem mais Gogó. Valeu, André Gogó. Enfim, o Bahia desencantou. Mas será que esse resultado agradou toda a nação tricolor? Lenny, qual é de mesma? Qual é de mesma? Bahia 2, Juazeirense 0. Vamos saber aqui o que a galera achou do jogo. Muito bom. Olha,
As mudanças surtiram efeito para um jogo que tecnicamente foi fraco. O time sim já rendeu um pouco melhor, creio que daqui para frente já também se melhorar. A vitória que importa. Ganhamos, é verdade, foi importante, mas ainda não foi o forte do Bahia. O time deu uma evoluída, Joel deu uma mudada legal no time. A culpa não é só de Joel não, meu querido. A questão é a seguinte, é mais profundo, o time não tá funcionando, os jogadores não estão se empenhando e preocupante. Eu não achei que foi muito boa noite, tinha que dar mais. Infelizmente, os meninos da base cagaram nas calças, horroroso. Galera, 2-0 pro Bahia. O jogo foi bem mais ou menos, mas o importante é que o Bahia ganhou. Os primeiros 3 pontos, a gente desencantou e rumo ao título agora. Bem, galera, por hoje é só. Se você tiver alguma crítica, sugestão, quiser mandar algum recado, manda pro nosso e-mail que tá aparecendo aí embaixo, ó. É, tem Twitter? Então nos siga. Siga Tony Bahia, ecbahia.com, Lene Franco e High Job. Se quiser, pode também me adicionar no Facebook, Tony Bahia. Lá sempre troco umas ideias com a galera da Nação Tricolor. Beleza? Ficamos por aqui. Até o próximo programa. Valeu, galera! Fui! Bahia, minha vida, eu te amo de graça. Esquadrão de aço, não te deixo por nada. Se ligue, timinho, você não me escapa. Ai, se eu te pego, vou ganhar de goleada. Acima deles, Nação Tricolor!